Quem já ouviu essa moça cantando Deus vai fazer a roda grande passar dentro da pequena? Onde está escrito isso? Por favor, alguém deixa nos comentários onde está escrito isso. Porque aqui em Ezequiel, primeiro 15, não está escrito isso. Está escrito que as rodas, onde tinham olhos nos seus aros, eram do mesmo tamanho. Não era uma grande ou uma pequena. Não era uma grande ou uma pequena, é mentira. Não era. As rodas eram do mesmo tamanho e tinham olhos nos seus aros. E de dentro saía fogo dos querubins. Gente, vão ler a Bíblia, tá bom? Pare de romantizar essas melodias doces, apaixonadas e românticas do mundo gospel e achar que Deus está ali nesse negócio. Parem de se emocionar. Cristo não é isso. Jesus Cristo não é isso. Não é romantismo. Jesus Cristo não é melodias doces e românticas aos teus ouvidos. Te liga no mistério. Leia a Bíblia. Vai lá para te conhecer as rodas que eram do mesmo tamanho. Primeira Ezequiel 15. Leia lá. Chega de romantismo, chega. Esse não é o Jesus que eu conheço. Esse não é o Jesus que eu conheço. Não tem mentira nas coisas de Cristo. Parem de ser levados por melodias doces, românticas e dançantes das músicas gospel. Se você realmente quer seguir a Cristo, não romantiza as coisas de Deus. Tá? Eu vou te falar mais uma outra coisa. Negue-se a si mesmo e as coisas desse mundo. Se você quiser, você não é um astro, uma estrela. É Jesus que é. Tá bom? Terceira parte. Cria vergonha, crente.